Se inscreva no nosso canal, canal e deixe seu like e compartilhe o vídeo com os amiguinhos também. Sim. Vai, Natan. Bota o seu pop-it aí, filho. Faz a sua mágica. Você falou que faz mágica. Eu faço uma mágica também. Aqui não. Aqui não dá. Porque aqui não dá. Só... Eu vou estrear esse daqui primeiro e assim eu posso fazer aqui atrás. Aqui não dá, porque aqui é mais duro. Aqui é mais mole. Eu vou explicar aqui. Aqui é a mágica. E foi. Raíssa fez, é do outro lado. Do outro lado, Raíssa. Só fica. Quantos eu tenho? Deixa eu ver. 5, 26, 27, 28. Foi! Agora eu falo assim, ó. É a parte mais mole. Faz barulho também. Isso aí serve pra quê, filho? Pra acalmar as pessoas. Para te acalmar, né? Não, mas é verdade, pra acalmar as pessoas, é. Tá. É pra com mais pessoa, é? Isso, filho. E como isso aqui, bom, você ficar com raiva assim, você vai apertar assim. E eu tô já com raiva. Agora eu vou apertar isso daqui pra eu ficar calmo. Tá estressada? Eu fico parando, assim eu fico estressado. Agora eu tô estressado. Eu sou na sua cara, galerinha. Agora eu vou pensar aqui pra eu ficar não estressar. Aí, viu? Fala, se acalmou, vai. Se acalmou. Eu tô tão calma. Tô com vontade até de dormir. Dormiu. Esse pop-it faz as crianças dormir, hein? A outra. Pronto, sonequinha. Tira a sonequinha. Eu vou ficar até meia-noite aqui dormindo. Até amanhã. Não tô aguentando mais. Ih, dormiu. Levanta. Tia Canã. Tchau. Se inscreva no nosso canal e deixe seu like. Tchau, galerinha. Tchau. Deixa a Natan dormindo ali. Tchau.